врать. Oxi! Tá, vai descer o pangaré aqui, ó. Toma. Recon team, check in, Delta team. Não, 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 não
Ei, parça. Que isso? Tem esse bug que ligado, hein? Cara, vou esperar. Esse é o corpo dele que tá bugando ali. Tá bugando agora. Pode. Eu morri agora. Ah, tô com bugado aqui. Hã? Never gonna make it. Wait. Aí o bichão tá vindo. Sai, ele não vai sair, ele não vai sair, droga não. Tá, se for pra cá tem bicho. Bicho, não vai ter cara.
Só na cara aqui. I've been waiting for you. One of your scientist pals said to give you a message. You're supposed to take this old rail system up to some kind of satellite delivery rocket. I don't know where it is exactly, and the old guy was so worried about getting out of here alive, he didn't tell me. Main thing is, the military aborted the launch, so when you do find the rocket, you'll have to get up to the control room and launch it yourself. He said something about a Lambda team needing the satellite in orbit if they were ever going to clean up this mess. Ah. Quer vir comigo? We might stand a better chance if we team up. Tô bem aqui em Java Beach. Fica então. Ui. Passa. Pra lá, ó.
errado meu revólver. Não, nada. Tá bom. Agora sim eu tô feliz com a minha cena. Vamos, vamos, estamos bem. Thank you.
Puta que pariu, não apertei o bagulho. Agora não foi, velho. Ai. Pera lá, também não vamos esculachar, né, jogo? Puta que pariu, velho. Porra, mano, os caras me dando uma dessa. Quantas balas eu tenho? 6 balas? Ui!
o bagulho caiu aqui. Vambora, que agora... Acho que o save tá aqui, ó. Mesmo no chão, né? Morreu? Morre, velho.
deixa eu ir, time. Eu não sabia que o bug tá tão colado. Calma, galera. Ah, não entendi. O que é que... Deixa se matar. Matar. One less horror in the world. Come here, pai. Okay, I'll cover you. Whoa, that was close. Oh my god. Why can't you stop him? Oof. No. Power 15%. Huh? Thank you.
Irmão. Got one. Pegou, né? Não. I'll be happy to survive. Toma aí. Errei. Toma aí, ó. Olha só. Tentar ver se eu consigo passar aqui. Vou passar uma acertada. Foi mal, cara. Aleluia, velho. Agora...
foda, esse bicho não morre, velho. Eu tô sem granada, ferrou. Vagabundo. Essa bala. Melhor arma do jogo é essa porra dessa pistola, velho. Ai! Atrás. Ai, que meu choque. Caralho, que susto, velho. Bora. Ido, né? Ai, que mais? É a melhor arma desse jogo. Meu Deus, de onde surgiu tanto? Nossa, bora, velho. Onde veio esses... Nossa. Aquela banquinha. Aquela banquinha. Lá pra dentro. Ah, velho. Quatro.
Bastante bala. É louco, fio. Ó, vem que é. Agora de boa. Caraca, eu não vou fugir desse lugar nunca, velho. Falando de prata. Da esquina você tem que virar devagarzinho. Mata eles, que bosta, hein? Tá bom, esse vídeo tem um bagulho. É um cara ali. Tem uma... Carrega. Pulei. Ai. Cadê esse vagabundo? Será que eu... Tranquilo. É a primeira vez que eu tô quase sem dívida, velho, nesse jogo. Só fiquei com 100 de vida, acho que no começo do jogo, e agora é só quase 100, na verdade. Tô sentindo que eu tenho que ir aqui. Tô C4zinho. Beleza, jogo, beleza. Maravilha, hein? Ah, tem C4. Ah, eu não sei onde vai estar na C4.
Deus, ela caiu aqui embaixo. Aí. Beleza, beleza. Era só pra... Ele vem cara daqui agora. Aqui de trás não vem mais, só daqui. Parece. Parece, vagabundo. Impressionado. Também, né?
Ai! Granada de... Olha quanta coisa aqui. Toma um choque? Ai. Toma. Ai. Isso aqui machuca, viu? Você vivo dessa vez.